Outra das grandes áreas que foi inserida então em Fortnite, ou pelo menos modificada, foi... Ah, perdão, temos o arbusto à frente. Foi exatamente o parque agradável, que é agora nada mais nada menos que... Epá, foi tomado pelo Dr. Doom e pelos seus capangas. Portanto, temos aqui o parque agradável, tal como o conhecemos, menos aquela casa ali que tomou... foi tomada de assalto pelos capangas do Dr. Doom, não é? Tem os pertences do Dr. Doom, o Dr. Destino, em português, não é? E o que é que acontece aqui? No centro, onde estava aquele baú e aquelas proteções e assim, portanto, temos aqui uma estátua do Dr. Destino, não é? Frente à sua casinha, portanto, está muito nice. Temos aqui um baúzinho, temos então aqui tudo isto. Está super, super, super. Temos ali água e tal. Está muito, muito fixe. Portanto, Victor Van Doom tem aqui o seu, a sua estatueta e a sua casa. A casinha, pá, vamos começar aqui por baixo. Portanto, vamos aqui pela porta de entrada. Não é? Clim, blum, pom. Temos aqui o trono. Portanto, aqui é onde o Dr. Doom se senta, não é? Portanto, é uma casa assim bastante acolhedora. Oi, temos aqui vários sítios. Vamos pôr um bocadinho mais lento. Portanto, é que a gente dá. Vamos começar aqui outra vez. Fica mais fácil, pôr um bocadinho mais lento. Ok, isto vai para cima. Aqui. Ok, entramos então na casa. Temos aqui o nosso trono. Temos aqui umas figuras na parede e tal. O cálice. Aqui uma mesa de jantar, aqui para a legião do Dom, né? Aqui é para o pessoal aqui combinar aqueles... Isto aqui tem, não tem nada, tem aqui uma câmara, portanto, quem vê lá atrás das traseiras. Também temos aqui um segundo andar, portanto, aqui mais acolhedor, não é? Para as visitas, para a família do Dom, que por acaso não tem. Indo para cima, continuamos com os quadros. Pá, muitos quadros, muitos quadros. O gajo é fã de quadros. Quadros, quadrinhos. Temos aqui a cama do Dr. Doom, onde ele faz o amor. Aqui a internet, onde ele vê então e joga Fortnite. Temos aqui uma série de consoles. Não sei se este computador é alguma coisa de jeito. Temos um baú e pronto, mais quadros. Pronto. Aqui é quando ele fez o amor com a Scarlet, que por acaso correu mal, mas pronto, são aquelas coisas que a gente não está habituado. Aqui é onde o Dr. Doom toma banho, faz o seu cocó e lava os seus dentes. Basicamente não tem assim grande coisa para ver. Vamos continuar a subir aqui esta casinha, espetacular. E chegamos aqui ao Dr. Doom, onde ele faz os seus planos maléficos. E temos aqui o grande, grande laboratório, com mais um baú, em que tu podes aqui sacar um baú, portanto, com um capanga, não é? Ou mascarado de um. Temos aqui mais uma secretária, mais uma cena de munições. Temos aqui mais um baúzinho que é em cima, e lá em cima não temos nada a ser mais um quadro! Uau! Daqui dá para ver então a nossa espetacular vista que nós temos para o Parque Agradável e para as costas da estátua. Muito nice! Se formos exatamente aqui para baixo, não é? Vamos entrar aqui na parte da cave, onde há muitas portas, onde cada porta tem o seu código, onde há muitos capangas, muitas coisas aqui, portanto, uma grande prisão, baús com fartura, portanto, é um sítio espetacular para vocês agora caírem. O senão é que existe um desafio em que tens que eliminar o Dr. Doom, e basicamente se te pões a farmar cenas, não é? Temos aqui então o Ryan, não tem nada de jeito. Portanto, se tu pões a farmar cenas, não é? O que é que acontece? Chegas ao do Dr. Doom e ele já está morto, não é? Já tem ido ao cofre. Portanto, não sei como é que tu vais fazer isto, desenrasca, não é? E pá, mas o gajo bebe para caraças, bem que ele tem aquele cálice sempre na mão, que é uma substância que ele utiliza para não enferrujar, não é? Porque ele agora tem aquele ferro todo na cara, aquela liga metálica, que lhe dá também alguns poderes, mas transfigura, não é? Portanto, isto pá, está muito fixe, curti aqui bué. Portanto, temos aqui um parque agradável agora com o Dr. Doom. Se saís da casa, em frente à estátua também tens um baú, mas tens aqui
Um cofre. Agora sim. Pois. Isto tinha aqui um helicóptero? Tinha e tem, não é? Continua a ter. O Dr. Doom costuma estar pela casa, costuma estar perto da estátua e também aqui. Porquê? Porque aqui é o cofre do Dr. Doom. Dr. Doom, agora andou a fazer aqui umas modulações. E agora isto aqui é o cofre do Dr. Doom. Portanto, se eliminas o chefão, ganhas as gangletes, ganhas os poderes dele. São dois itens e também ganharás então um cartão de acesso ao cofre. Dentro do cofre, pau! Tens esta cena toda, muito fixe, e mais quadros. Portanto, um baú, coisa de munições, um grande baú de agência, um grande baú de agência, um drop, montes de munições. Portanto, e aqui, pá, aqui ficas super rico. Portanto, é super esta zona. E é uma zona que, agora não me deixa sair, é uma zona que vocês, se caírem aqui, terão alguma dificuldade. Mas pronto, este é então a zona agora de Dr. Doom, uma das grandes zonas do mapa em que tu podes farmar com um esquadrão, eliminando o Dr. Doom e os seus capangas, vários material. Além de todos os baús que tu vistes, ainda tens uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete casitas que tu podes visitar e sacar mais loot. Portanto, esta é uma das principais, é um dos principais pontos de interesse nesta nova season, ok? É então aqui o parque agradável que basicamente foi tomado pelo Doom e pelos seus capangas. E se o Doom está aqui, quer dizer que alguma coisa vai correr mal para o nosso lado e bem para o lado do Doom. Não é? Mas pronto, o Doom é uma personagem fixe. Eu gostei muito de revelar que o Doom vinha para o jogo. Foi o único, não é? Não me canso de gabar disso porque é mesmo realidade. Mas pronto, temos então aqui este espaço muito fixe do Dr. Doom. Espero que gostem. Portanto, digam aí as vossas, nos comentários o que é que acham desta zona, deste POI, ponto de interesse, não é? Basicamente, se já caíram aqui, já fizeram o desafio de eliminar o Doom. E basicamente, temos então aqui uma grande zona de loot! E pronto, eu sou o NetWeb. Obrigado por assistir neste vídeo. Comenta, partilha e subscreve. Ativa o sininho. NetWeb, he's off!